destruir a capa desse colchão que tem aí embaixo. Ah, você já tirou ele daí? O que você tá fazendo? Tá mordendo meu cocanhar? Tá. Ué, Vitor, você é burro. Só vai pra internet, viu? Rosa. Daqui tá achando interessante comer a coleira do meu. A correia do meu chinelo. Essa, por favor, ela que esconda todo o sapato, senão já é. Dona Rosa, não é essa danada. Eu tô tentando morder meu pé. As cosquinhas. Vitor, não morde o fio. Vitor. Vitor, para. Tomar um choque se você prender a morder fio. E que esses monstros vão comer minha perna, deve ser uma presa muito boa. Tô vendo. O Vitor agora tá mordendo a caixa. Mordeu alguma coisa.